que não tá ligado o seu microfone. Agora sim, com agora áudio, sim, agora, né? Estamos começando mais um Café Bom Dia, nesta terça-feira, dia 2 de março. E aqui você vai ficar por dentro das principais informações que estão acontecendo aqui em Erechim e também na região. Para me fazer companhia e comentar as notícias, eu tenho aqui do meu lado o jornalista Leandro Zanotto e também a minha colega Daniele Marek. Um bom dia para vocês, gente. Bom dia, Tayane, bom dia, Dani. Mais um dia, hoje dia 2 de março de 2021. E entre os destaques, nós vamos falar que muitos pacientes só saem daqui dentro de um caixão. É a fala de uma enfermeira do pronto-socorro do Hospital Santa Terezinha. Bom dia, Dani. Bom dia, Leandro. Bom dia, Thay. Bom dia, o pessoal que está nos assistindo. Então, a partir de agora, a gente traz para vocês as informações aqui de Erechim e região, já trazendo destaque sobre o Covid-19. Ocupação de UTIs cresceu 2 vezes mais do que a abertura de novos leitos no Rio Grande do Sul. Quantidade de vagas para tratamento intensivo em hospitais públicos e privados aumentou 80% em comparação com o começo da pandemia. Já o crescimento no número de pacientes é de 183% maior. Menos de 3% dos leitos estão disponíveis, quando há 10 meses. A disponibilidade era de 44%. Muito bem, são 8h38. E agora falando sobre saúde, gente, sobre vacinação. Eu tenho uma notícia aqui bem importante, aqui que já está aqui no site do Jornal Bom Dia, informação da Prefeitura, que aqui em Erechim as vacinas contra a Covid-19, elas vão estar agora disponíveis somente por agendamento. A partir desta segunda-feira, então, os pacientes de 81 anos ou mais que não tiveram como ir até o drive-thru podem agendar a vacinação nas unidades básicas de saúde até que o município ainda tenha doses. A informação aqui, então, além disso, as equipes de estratégia da saúde da família vão aplicar doses nas residências dos pacientes que são acamados. Então, a Secretaria de Saúde pede que a população entre em contato com as UBSs ou com as suas equipes de estratégia de saúde da família para agendar a sua vacinação. Atualmente, de acordo com a comunicação, restam cerca de 300 doses que já estão disponíveis através do agendamento para imunização dos idosos acima de 80 anos de idade. A partir, então, desta segunda-feira, né, a partir de ontem, até a finalização das doses. Importante destacar que, para receber a dose, é preciso entrar em contato pelos telefones das UBSs e agendar a vacinação. Nenhuma dose da vacina contra a Covid-19 será aplicada sem o devido agendamento. Para receber a vacina, também é preciso apresentar o comprovante de residência, CPF, identidade e o cartão do SUS. Assim que o município receber um novo quantitativo de doses da vacina contra a Covid-19, a comunidade será devidamente informada. Ressalta aqui, então, a comunicação da Prefeitura. Fica o aviso, então, quem não conseguiu fazer essa vacinação que aconteceu no domingo, né, por meio do drive-thru, tem que ligar ali na UBS, liga na UBS, agenda essa vacinação para conseguir imunizar todos os idosos. É isso aí, é importante se vacinar, né, os grupos prioritários. Você pode participar do Café Bom Dia nessa manhã, mandando o seu recado pelo Facebook, como a Jéssica Guarnieri. Bom dia, da Vinícola Dom Alfredo, aqui de Erechim. Bom dia, Jéssica. Obrigado pela companhia, todo o pessoal lá da Vinícola Dom Alfredo. Também a Kátia Rakuloski, um bom dia para você. Então você pode participar mandando o seu recado, a sua opinião e a sua participação, né, Dani? Exatamente, Leandro. E Leandro, tá? E o pessoal que está nos assistindo já devem ter passado aqui pelo centro da cidade, também por Erechim como um todo, e viram que alguns estabelecimentos eles estão com uma placa escrito: qualquer trabalho que prove o pão de cada dia é essencial. Então, os lojistas de Erechim, que não fazem parte do comércio essencial, se organizaram num grupo de WhatsApp para protestar de alguma forma sobre o momento que estão vivenciando, com as portas fechadas, né? O que está inviabilizando o presente e o futuro de muitos estabelecimentos. Após muitas ideias, resolveram protestar com confecções de cartazes, que nos próximos dias estarão fixados nas portas das lojas. Qualquer trabalho que provém o pão de cada dia é essencial. São quase 400 lojistas de várias áreas que estão participando dessa ação para defender a classe trabalhadora.
Então, para você que deu uma passada pelo centro da cidade ou como em Erechim e viu essa plaquinha e não entendeu do que estava se tratando, então essa ação é uma ação dos lojistas aqui de Erechim em protesto ao fechamento dos seus estabelecimentos, né, Leandro? É verdade. Bom, vamos dar uma olhadinha na capa do Jornal Bom Dia de hoje. Está aí a capa dessa terça-feira, 2 de março, nas bancas, na edição digital para você. Você que é assinante tá, recebeu o Bom Dia agora pela manhã. Olha, desabafo. Essa é uma fala muito forte de uma enfermeira do pronto-socorro do Santa Terezinha, que relata os momentos extremamente, o momento extremamente grave, e já que se não se consegue atender todas as demandas. Olha, muitos pacientes só saem daqui dentro de um caixão. E na foto, ó, no limite, o maior número de internados desde o início da pandemia. Uma foto de dentro da UTI do Hospital Santa Terezinha, o maior hospital público aqui da região do Alto Uruguai, que está superlotado há quase duas semanas, atendendo 100% de sua capacidade dos leitos de UTI. Ou seja, não tem vaga para ninguém mais, né? Não tem vaga para Covid, não tem vaga para outras pessoas. Todas as UTIs estão lotadas e segue o apelo das autoridades aí, porque a situação é muito grave, né, Tayane? Exatamente, como tu comentou, muito grave, né? Falta de vários equipamentos, falta de leitos, e a gente segue acompanhando isso, né? Tem uma informação aqui que é de ontem, que a comunicação do município fez, que o deputado Paparico Bach, ele efetiva a liberação de oito respiradores para o Santa Terezinha. Após a audiência no Ministério da Saúde em Brasília, o parlamentar confirma a liberação dos equipamentos solicitados pela instituição para ampliar o atendimento na UTI. Conforme as informações, a Fundação Hospitalar Santa Terezinha de Erechim vai receber, então, mais 8 respiradores encaminhados pelo Ministério da Saúde no próximo dia 6, para ampliar a capacidade de atendimento aos pacientes infectados pelo coronavírus na região do Alto Uruguai Gaúcho. A confirmação foi anunciada na manhã de segunda-feira pelo deputado estadual Paparico Bach, que realizou audiências em Brasília, na terça-feira 23 e na quarta-feira 24, para reivindicar a liberação imediata dos equipamentos à instituição. De acordo com a secretária de Saúde de Erechim, a Eclesão Palhan, há 950 casos ativos de coronavírus na região do Alto Uruguai Gaúcho. Ela afirma que no início do mês, os indicadores já demonstravam que os índices de infecções cresciam de forma significativa e rápida, o que esgotaria a capacidade de atendimento nas instituições de saúde locais. Ela então diz, né, solicitamos o apoio do Ministério da Saúde no início do mês e ação efetiva do deputado Paparico Bach, que trouxe celeridade no atendimento do pedido, ela destacou. De acordo com o presidente da Fundação Hospitalar Santa Terezinha, o Rafael Ayubi, a situação local é crítica. Ele diz, como tu comentava, né, Leandro, não há leito de UTI com respiradores disponível em Erechim. Até o início do mês de fevereiro, o pico de ocupação foi de 10 dos 15 leitos disponíveis no hospital. Hoje, estamos com 18 pacientes internados com ventilação mecânica por meio de respirador. Para suprir a demanda, a Fundação teve que comprar 3 leitos particulares no Hospital de Caridade, a instituição privada com sede aqui em Erechim. Então, pelo que diz aqui a informação, né, vamos aguardar, Leandro e Dani, para que realmente esses respiradores cheguem, né, de acordo com a informação, chega no dia 6 e são 8. E tomara que realmente venham, porque, na verdade, o problema, né, Leandro e Dani, não é só a falta de equipamentos, mas essa crescente, esse disparo, né, de uma hora para outra, assim, dos casos de coronavírus. Então, mesmo que tenha os respiradores, é importante que a população continue se cuidando, e mesmo sendo repetitivo isso que a gente fala todos os dias, mas é a única forma de a gente tentar conter esse vírus, né, a população se cuidar. Porque é a única forma, no momento, enquanto a população ainda não está sendo vacinada, né? É verdade. Enquanto a vacina ainda vem a conta gota, né? E ano que vem é ano de eleição, hein? Ano que vem é ano de eleição, vai aparecer muito político aí dizendo ah, porque eu fiz isso, porque eu fiz aquilo, porque eu fui atrás de respirador, não sei o quê. Isso é obrigação deles. É obrigação de político, de qualquer um de que seja político, de qualquer instância que seja, ajudar nesse momento da saúde. Eles são eleitos para isso, nós temos que cobrar eles e eles têm que fazer isso. É obrigação deles.
né? É obrigação. Então, parabéns, o deputado está fazendo, mas está fazendo o trabalho dele. Está fazendo o trabalho dele. Exato. Bom, e por falar nessa questão dos políticos, em vez de comprar vacina e resolver a situação dos leitos, governadores e o presidente Jair Bolsonaro estão tendo uma queda de braço, é isso, Dani? Exatamente, Leandro. O pessoal que está nos assistindo, né? Nesses últimos dias a gente viu bastante ali farpas em relação aos governos, né? Os governos estaduais com o nosso presidente da República, né? Então essa fala aqui é do nosso governador do estado do Rio Grande do Sul, né? Eduardo Leite, e ele traz que a narrativa de quem quer se esquivar da responsabilidade, diz governador do Rio Grande do Sul, sobre postagens de Bolsonaro. O presidente afirmou que repassou 40 bilhões ao estado do Rio Grande do Sul. Eduardo Leite justificou que boa parte do repasse é automático e repõe perdas com a pandemia e criticou falta de coordenação do governo federal. Então, essas narrativas de quem quer se esquivar das responsabilidades de um quadro dramático da pandemia pela negação dessa doença. Insiste na divisão, no conflito, no confronto, quando o inimigo é um só, o vírus, que poderia ser usado para unir, disse Eduardo Leite. Então, não somente o nosso governador aqui do estado do Rio Grande do Sul, como também outros governadores, como o de São Paulo também, já foram, né, entraram em conflito ali com o nosso presidente Jair Bolsonaro em relação às próprias últimas falas que ele vem fazendo em relação ao Covid, em relação à vacina, né? Verdade. Que ele acaba aí deixando mais a gente à mercê do que realmente se importando de uma forma que seja significativa para todos, né, é Leandro? Então, essa situação é bem preocupante. Preocupante, né? Porque enquanto eles ficam debatendo de quem é a culpa, se mandou ou se não mandou dinheiro, as pessoas continuam precisando de atendimento, né? As pessoas continuam precisando dos leitos de UTI, as pessoas continuam precisando do atendimento no hospital, entendeu? Então o governo federal tem que seguir pagando, não tem outra situação, não tem outro jeito. E o governo federal não quer efetuar esses pagamentos, né? Diz que já pagou demais para os estados. Mas é a saúde, gente, é o dinheiro que a gente manda para lá e que tem que voltar de volta para agora nessa questão. Olha, muita gente está participando aqui do nosso Café Bom Dia, está mandando a sua opinião. Eu quero mandar um alô para Adriana Márcia Petri, bom dia. Sônia Zilberti, bom dia. Leandro, também bom dia, tem mais tá? gente dia, participando aqui com a gente. Deixa eu ver aqui, atualizou a minha página. Pronto. A Vera Francisca Vedana, a Ivete Maria Ferraro, bom dia para vocês. O Gilson da Silva está falando o seguinte, ó, bom dia. Nós do transporte escolar, que estamos há quase um ano parados, vamos recorrer a qual órgão? É verdade, né, Gilson? É uma, muitos setores aí, do pessoal do transporte escolar, o pessoal que trabalha nas escolas privadas, né, que ficaram parados aí também, o pessoal dos músicos, da classe da cultura, olha, são órgãos que foram, pessoas que foram abandonadas aí pelo governo, né? Então, há mais de um ano, são pais de família sem trabalhar e o governo acha que esse auxílio emergencial vai resolver alguma coisa, né? Então, é lamentável a situação que a gente vê que o Brasil está passando nesse momento. A Sônia Zilberti está falando o seguinte, vacina para todos, só assim teremos resultado positivo para a situação sem prejudicar a população como um todo. Verdade, Sônia. Precisamos aumentar o número da vacinação, né? O governo precisa atender. Eu falava há poucos dias, a vacina da Pfizer é a única vacina aprovada que tem aí, é usada em Israel, usada nos Estados Unidos, na Inglaterra, foi aprovada pela Anvisa, não é o uso emergencial como a Oxford e a Coronavac. É uso autorizado no Brasil. E o governo federal não comprou uma dose da vacina. Não comprou uma dose da vacina da Pfizer, entendeu? Tudo porque diz que tem no contrato fala que se a vacina der alguma coisa na população, né, a farmacêutica não se responsabiliza. Mas eles fizeram os testes, passaram pela Anvisa, ou seja, o governo querendo tirar o dele da reta, né, e não pensando nas pessoas, enquanto a gente continua recebendo 2 milhões num país que tem aí 100 milhões de habitantes. Bom, tem mais gente participando, a Maria Adelaide Fex, a Gene Moreira, este é o preço do negacionismo, a ciência salva, o Messias não, e a Sônia Zilberti, que situação difícil, realmente, situação difícil, aí está falando daquela questão do transporte. 8h50, Tayane. Bom, e agora, mudando de assunto, nós falamos sobre economia, é uma informação para quem precisa declarar o imposto de renda. O prazo para a entrega começou ontem e vai até as 23 horas e 50 minutos do dia 30 de abril. Neste ano, o fisco espera receber até 32.619.749 declarações. No ano passado, foram enviadas 31.980.146 declarações.
O programa para computador, para quem precisa fazer essa declaração, está disponível na página da Receita Federal na internet desde a última quinta-feira, dia 25. Quem perder o prazo do envio terá que pagar uma multa de R$ 165,74 ou 1% do imposto devido, prevalecendo o maior valor. A entrega é obrigatória para quem recebeu acima de R$ 28.559,70 em rendimentos tributáveis em 2020. Isso equivale a um salário acima de R$ 1.903,98, incluindo o 13º. Também deverá entregar a declaração quem tenha recebido rendimentos isentos acima de R$ 40.000 em 2020. Quem tenha obtido ganho de capital na venda de bens ou realizado operações de qualquer tipo na Bolsa de Valores, quem tenha patrimônio acima de 300 mil até 31 de dezembro do ano passado e quem optou pela isenção de imposto de venda de um imóvel residencial para a compra de um outro imóvel em até 180 dias. Sobre restituição, então, pelas estimativas da Receita Federal, 60% das declarações terão restituição de imposto, 21% não terão imposto a pagar e nem a restituir, e 19% terão imposto a pagar. Assim como no ano passado, serão pagos 5 lotes de restituição. Os reembolsos serão distribuídos nas seguintes datas: em 31 de maio será o primeiro lote, 30 de junho o segundo lote, 30 de julho o terceiro, 31 de agosto o quarto e 30 de setembro o quinto lote. Então fica aí a informação para quem precisa declarar esse imposto de renda. Começou ontem o prazo, vai até dia 30 de abril e a pessoa pode entrar ali então na página da Receita Federal na internet e preencher todos os dados que precisa. É super fácil declarar o imposto de renda, infelizmente é mais uma coisa que o governo federal cobra do brasileiro para fiscalizar se o brasileiro realmente diz o quanto está ganhando, né? E também é o seguinte, ó, quem pegou o auxílio emergencial e vai declarar o imposto de renda, a Receita Federal vai pedir o valor de volta nesse ano. Então, se você pegou o auxílio emergencial, olha a situação, e você vai declarar o imposto de renda, o valor vai ser restituído nesse valor aí, tá bom? Não vai ser deduzido, vai ser retornado à Receita Federal, a informação que nós tivemos ontem, tá? E vai, tem que fazer, né? Eu, ano passado, não fiz aí a minha declaração do imposto de renda, bloquearam o meu CPF, suspender, dá uma confusão que tá louco. Então, é importante você aí, que nem a Dani, que ganha mais de 300 mil por ano, Dani, não, tem que fazer verdade, a declaração. Não, tem que fazer mesmo, assim, senão, né, vai que eu fico com o meu CPF. Mas assim, ó, quanto que é ali, Tayane? É mil e o quê? Cada brasileiro ganha por mês? Mil e... R$ 1.903,98, incluindo o 13º. Com o salário que a gente recebe aí hoje, que mal é mal dá para comer e viver, é muito baixo esse negócio do imposto de renda aí. Então, praticamente todo mundo aí vai ter que declarar aí quem trabalha, né? Porque hoje tu vai ver um trabalhador da Comil aí que faz hora extra, um trabalhador do Santa Terezinha, que acaba trabalhando adicional noturno, acaba ganhando mais que esse valor aí, né? Bom, 8h54, Dani, você vai falar o que pra gente agora? Trago mais uma informação sobre economia. O governo zera impostos federais sobre diesel e gás de cozinha, informa a Secretaria-Geral. O presidente Jair Bolsonaro editou nesta segunda-feira decreto no qual zerou as alíquotas do PIS e COFINS que incidem sobre o óleo diesel e o gás de cozinha. O decreto foi publicado em edição extra no Diário Oficial da União. A secretaria informou também que a medida sobre o óleo diesel vale em março e abril. A decisão sobre o gás de cozinha não tem prazo e vale para recipientes de até 13 quilos. Segundo informações da Petrobras, dados coletados entre 31 de janeiro e 6 de fevereiro deste ano mostram que o preço do gás de cozinha tem a seguinte composição: 47% do custo do próprio gás, 35% do custo de distribuição e revenda, 15% de ICMS, imposto estadual, e 3% de impostos federais. Já o preço do diesel, segundo os dados da Petrobras, eles vão de 49% do custo do combustível na Petrobras, 15% da distribuição e revenda, 14% de ICMS, 13% do custo do biodiesel e 9% dos impostos federais. Então, para você aí que estava acompanhando, né, essa saga em relação ao diesel e também o gás de cozinha, então alguma coisa aí aconteceu nessas últimas semanas. O presidente Jair Bolsonaro, então, sancionou ontem.
Então a gente fica aguardando aí pelos reajustes que vão estar acontecendo, né, Leandro? É verdade. Olha, eu estava vendo que uma matéria ontem à noite feita pela Bandeirantes que falava sobre o aumento do preço dos combustíveis aqui no Brasil. Enquanto, por exemplo, o salário mínimo permite que em outros países, como o Chile, nosso vizinho, com salário a pessoa pode abastecer até 10 tanques de combustível, sendo que a gasolina no Chile custa quase R$ 7,00, aqui no Brasil dá para fazer 3 tanques e meio, no máximo isso, o salário do brasileiro. Então, é muito pouco e o que está acontecendo aí, a gente não sabe. Está muito caro andar de carro. Bom, tem um destaque da segurança pública. Olha, um incêndio destruiu uma casa em Barracão e alagamentos causaram prejuízos em Lagoa Vermelha. Ontem, a Taine do Carmo falou de um alerta emitido pelo Instituto Nacional de Meteorologia sobre esse temporal que iria atingir a região norte do estado. Graças a Deus, Erechim é um lugar que a gente sempre fala benzido, né? Porque o temporal passa por fora muitas vezes. Foi esse caso. Passou em Lagoa Vermelha, não chegou à região do Alto Uruguai, mas causou um grande estrago. Falando antes do incêndio, olha, o incêndio atingiu uma residência na noite de ontem, no bairro Operário, lá em Barracão. Bombeiros voluntários foram acionados por volta das 9 horas e trabalharam para conter as chamas e evitar que se atingisse outras casas. Os moradores não estavam no local quando o fogo iniciou. A família teve os pertences destruídos e as causas serão apuradas. Olha, distante de Barracão, 65 quilômetros, o município de Lagoa Vermelha sofreu ontem à noite com um temporal e chuvas que chegaram a 140 milímetros, que caíram em apenas 2 horas e assolaram a cidade na noite desta segunda-feira. O Corpo de Bombeiros e a Defesa Civil prestam suporte à população, à distribuição de lona e o socorro dos alagamentos. Várias ocorrências foram registradas nos bairros e na área central da cidade. Redes pluviais não venceram a quantidade de água e enxurradas que atingiu aí e alagou casas, garagens e também estabelecimentos. Vamos falar da previsão do tempo. Tayane, imagem aí, céu azul em Erechim nesta manhã. Parece que o dia vai seguir assim ou será que a chuva vem para cá? De acordo aqui com a Somar Meteorologia, hoje nós teremos o sol alternado com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. Geralmente essa chuva vem mais no final da tarde, início da noite, e as temperaturas elas ficam perto, a máxima fica perto dos 30 graus. Teremos a mínima de 16, a máxima de 29. A previsão aqui, se chover, vai ser uma chuva fraca, isolada, cerca de 13 milímetros, e a umidade relativa do ar é 57%. Para a semana também, Leandro e Dani, a previsão é de tempo claro, assim, na maior parte do dia. E pode chover um pouco, mas não é considerado um volume tão alto, né? São cerca de 13 milímetros, 10 milímetros. E seguimos acompanhando aqui, né? Para trazer a informação bem certinho. Muito bem, são 8 horas e 58 minutos. Daqui a pouquinho, no Minuto Bom Dia, tem a previsão do tempo completa para você no Bom Dia Notícias, também além das informações do esporte. Lembrando que você pode rever o nosso programa logo mais também no YouTube, em podcast e nas plataformas digitais do Bom Dia. Dani, você que acompanha o Big Brother, hoje tem paredão. Quem é que vai sair hoje? Hoje tem eliminação, né? A gente tá bem dividido, porque é um paredão com 3 pessoas que acho que a maioria do brasileiro gostaria de que saíssem os 3 de uma vez só, né? Mas eu acredito que hoje as chances são maiores pra Lumena sair, né? Vai ficar entre a Lumena e o Projota, mas vai ser bem dividida essa votação em relação aos dois, mas acredito eu que saia a Lumena, né? Em relação aos últimos acontecimentos ali com a Carol Conká, com o Nego Di. Então, a partir das 10h30 da noite, acompanha ali o Big Brother Brasil. Muito bem, participação do pessoal, a nossa amiga Anne Melo Zambon, dizendo bom dia, ela está falando, olha, momento difícil para todos, o comércio sofre também com os efeitos dessa pandemia, né? Está difícil, muito difícil, é a saúde, é o comércio, é vários setores aí que estão sofrendo nesse momento e a gente só pode torcer e dizer o seguinte, que as pessoas fiquem em casa, usem máscara, usem o álcool gel quem precisar sair, não tem outra situação, a gente tem que esperar, tem que se cuidar e esperar passar. Isso que está acontecendo agora é aquele, é o carnaval, é as praias no final do ano que está chegando agora, gente. Então, a gente precisa parar agora para lá na frente não continuar aumentando os números de casos, que a situação é muito complicada, né? Não vai diminuir assim de uma hora para outra, não vai diminuir de uma semana para outra. A gente precisa se cuidar, não é mesmo, Dani? Exato, né, Leandro? E aí, até um outro dado que a gente tem que trazer também, que a gente está sem UTIs, né? É. A gente está com a lotação ali esgotada, e não somente o pessoal que é, né, tem o Covid, mas também qualquer outra doença, qualquer outro problema que requeira da UTI, a gente não tem mais como.
Então, esse é um é importante a gente se cuidar em todos os aspectos, não somente também pela questão do Covid, em especial ao Covid, porque é o que está ali deixando a gente à mercê e levando muitas pessoas, né? Então, fica sempre o alerta, a gente repete isso várias vezes durante o programa, durante toda a programação aqui do Jornal Bom Dia, da TV Bom Dia, mas é para alertar mesmo. Enquanto mais a gente falar, mais a gente espera que vocês se conscientizem em relação a isso, né? São 9:01 em ponto, eu vou me despedindo de vocês. Espero que vocês tenham uma terça-feira muito boa, né? Sem chuva, pelo que a gente pode ver aqui, né? Pelo que a Thay falou. E a gente encontra vocês amanhã a partir das 8:30. Bom dia, Leandro. Bom dia, Thay. Bom dia, Dani. Uma ótima terça-feira para você. Até logo mais aqui na programação da TV Bom Dia. Uma ótima terça para você, Thay. Bom dia, Leandro e Dani, e a você de casa também. Obrigada pela sua companhia, pela sua audiência. Lembrando que você pode sempre participar aqui. E nós te encontramos amanhã, a partir das 8:30, aqui no Café Bom Dia.